Fala galera, tranquilo? Aqui é o Ragnar da Central e sejam bem-vindos a mais um Central Esports. Nesse momento, temos a notícia de que a Immortals foi negada pela Riot Games por estar envolvida no esquema de compra de sua vaga dentro da Overwatch League. Infelizmente, a equipe provavelmente sofrerá uma penalidade, porém nada ainda foi divulgado. Já no universo dos FPS, vemos a formação de uma nova equipe de CSGO. Desenvolvida para mirar e agarrar com todas as suas forças o cenário competitivo, a mesma será formada por jogadores da Team One, Immortals e, claro, alguns cyberatletas de alto nível. Com o fechamento da equipe e o foco em se tornar os melhores, a equipe se movimenta e confirma o começo da atuação no cenário no dia 16. Virando a mesa para o game Rainbow Six Siege, vemos o fim do túnel na Copa Latino-Americana, e com ela temos nossos olhos focados nas equipes Team Font e Black Dragons, que foram as equipes selecionadas para disputarem a final da Copa Latam. A final será no dia 31 de outubro, a partir das 7 horas, seguido do game que definirá o terceiro lugar. E para fecharmos hoje, temos o Flamengo querendo participar do cenário de esportes. O time sonda 6 equipes profissionais em busca dos melhores jogadores do cenário brasileiro, buscando jogadores nas equipes K-Starts, Red Canids, Pain Game, Kabum, T-Show e Big Gods. O Flamengo também abriu uma seletiva para tentar formar uma equipe de 10 jogadores profissionais. Pelo movimento que o Flamengo tem desenvolvido no cenário, foi enviada uma denúncia para a Riot Games relacionada ao aliciamento dos jogadores. Claramente o Rubro Negro desmentiu a situação, dizendo que já conhece as regras e nunca atuaria de maneira que quebrassem as regras de anti-aliciamento ou entre outras. No próximo vídeo, teremos mais novidades do cenário mundial do esportes, onde eu vou trazer mais notícias do mundo dos jogos na área competitiva e informações sobre os campeonatos. Para não perder nenhuma notícia, lembre-se de ativar o sininho do canal para ser notificado a cada lançamento de um novo vídeo. Agradeço sua paciência e até mais!